Salve pessoal, aqui quem fala é o Rick Marim, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Galera, estamos aqui para fazer mais uma casa camuflada, porque vocês gostam muito, não é mesmo? E vocês me desafiaram agora, fazer uma casa camuflada, sabe aonde? Isso, numa vila de aldeões, cara, isso mesmo, os villagers. Só que não é em qualquer lugar da vila, é no lugar onde eu tô em cima. É isso mesmo, ó, vou pular, ai, minha perninha. Aqui, ó, nesse poço vocês me desafiaram a fazer a casa no poço da aldeia, velho, da vila. Então, mano, eu vou desafiar vocês também. Vocês sabem qual que é o desafio, não é mesmo? Dessa vez o desafio vai ser mais complexo, tá? Porque tem uma galera nova aí no canal, que eu tô sabendo, né? Então eu vou desafiar vocês a também se inscreverem no canal, além de dar o like no vídeo, beleza? Deixa seu gostei, até eu contar até 3, beleza? Então se prepara, deixar o like e se inscrever, beleza? É 1, é 2, é 3! Deixou o like, se inscreveu? Então bora pro vídeo que tá muito massa. Essa casa tá absurda, velho. Assiste até o fim. Aê, aranha! Chegamos no lugar que vamos fazer a nossa casa. Impossível de ser encontrada dessa vez. E camuflada, né? Óbvio. Porque nessa vila aqui, né? É, na vila. Mas ela só é impossível de ser encontrada. Você sabe por quê, né? Porque ela é camuflada, velho. Sim, é claro, né? E você acha que a gente vai fazer camuflada onde será, hein? Aonde será, ó? Na casa? Será? Na casa, será? É. Mano, tá na cara, né, onde vai ser. É, tá cheio de buraco aqui, né? Vai ser na caverna. Ah, vai ser no poço? Nossa, é fundo pra caramba. Ah, mano, a gente já fez casa na lua, fizemos casa em vulcão, casa em um monte de lugar difícil. Num poço, velho, vai ser de boa. Então por isso que a gente vai ter que pegar pesado na construção dessa vez, beleza? Beleza, mano. Vou pegar então, as três primeiras linhas ali, né? Que são referentes a quarto e sala. E você vai pegar as outras que é de cozinha e banheiro, né? Tá. Sim. Dessa vez aqui, a gente vai fazer um bagulho muito louco, velho. Você vai ver. Tá, vamos pular lá. Você vai ter que me ajudar a cavar, velho. Você tá ligado, né? Beleza, vambora. Cava só um pouco pra baixo, tipo uns 6 blocos, e aí já começa a arregaçar tudo. Bora, bora. Ainda bem que o aranha ele tem uma boa respiração, velho. Ó. Oh. Tá. Chegou? Sim. Beleza. Ai, ai. Não, tô chegando, calma aí. Ai, ai. Boa. Caramba. Nossa, cara. Deu uma a caverna. A gente deu sorte. Sim. Tem uma caverna aqui, velho. Muita boa. Sorte. Boa. Nossa, é tão bom isso que a gente não vai precisar cavar tudo. É. Caraca, muito boa. Tá, aqui, como eu tinha pensado, seria uma sala tipo onde você entra na casa, tá ligado? A parede aqui é com vidro? É, pode colocar, eu vou colocar aqui, calma aí, relaxa. Só me ajuda, não, calma aí. Eu trouxe um especial. Um especial pra isso. Olha que da hora. Deixa eu ver se... Muito louco, meu. Vidro monstro, né? Muito louco, gostei. Tá, vamos cavar mais um pra baixo agora. É, mano, acho que de distância. Pode ser assim, eu vou cavar a distância mais ou menos. Aí você me ajuda cavando por dentro, tá ligado? Beleza. Aí, beleza. E o chão também aí pra baixo, beleza? O teto, velho. O teto tá bom assim, mais ou menos, ó. Nessa altura aqui, ó. Beleza, tranquilo. Vou cavar mais pra cá. Pra fazer essa salinha tem que ser meio proporcional, tá ligado? Beleza. Sim. Aí vou colocando já os blocos de vidro aqui, então. Vou colocar aqui e aqui. Beleza. Vou ter que quebrar esse, né? Tá. É, mano, vai ficar da hora essa entrada por causa que... Oh, que é isso? O que aconteceu? Porque vai ter essa aguinha, mano. Essa aguinha aqui vai ficar show de bola, velho. Show de bolinhas. Já vou quebrando tudo aqui, ó. Pra fazer... Boa, vai quebrando aí que... Mais rápido. Que dessa vez a picareta tá zica, hein? Tá zica mesmo. Tá, beleza? Vou colocar aqui também. Aqui vai ter que colocar uma porta, né? Aonde? Aqui eu vou ter que colocar uma porta aqui. Deixa eu ver o chão que eu vou colocar. Vai ser esse daqui, ó. Beleza. Esse chão aqui. Tranquilidade. Esse chão, o que você acha? Bonitinho? Bom, é, bonitinho. Coloquei aqui, ó. Você pode ajudar aí. Tá, eu vou cavar então pra cá. Deixa eu ver esse chão, qual que é? Que aqui pode ser a cozinha... Hã? Deixa eu ver esse chão. Esse daí, ó. Esse daqui, ó. Cobblestone. É tipo um cubo de pedra, tá ligado? Sim. É da hora. Tá, é, então vou colocar aqui mais. Ô, você tem aí umas cobblestone que tava no baú, não tem? Bastante? Tenho. Tem um monte de bloco.
É que você não sabia o nome, né? É, então, que eu não sabia. Eu tenho muita coisa aqui, então... É, fica até perdido, né, não? Fica perdido, meu. Tá, vou ter que cavar aqui também pra colocar mais coisa, tá certo? Beleza? Mano, vai ser bem espaçosa essa casa dessa vez, hein? É, tô percebendo, meu. Vai ser bem grande. Sim, bem grande aí. Se você quiser ir cavando o espaço ali da cozinha, banheiro e quarto, mano, pode ir cavando aí pra fazer aí. Um corredor aqui, ó. É, eu faço um corredor assim, ó. 2x2 assim? Hã? Corredor de 2x2 assim? É, 2x2 tá bom. É, vai ter que fazer de 4, na verdade, por causa que eu vou ter que colocar bloco na parede diferente, né? Essa é a parede? Qual que vai ser a parede? Eu vou colocar essa parede aqui, ó. Tinha pensado, ó. Essa paredinha aqui, ó. Meio verde aqui, ó, sei lá. Aqui assim, ó. Ah, essa parede aqui, ó. Boa. Essa parede vai ficar zica. Zica mesmo, ó. Bonita, bonita pra caramba. Beleza, vamos tentar fazer com velocidade essa parada aqui, né? Velocidade é importante também na construção. Beleza. Ô, eu vou ter que terminar de camuflar esse negócio aqui. Eu vou pegar as portas enquanto você vai cavando aí. Beleza. Beleza. Me dá, deixa eu ver. Eu tô com tanto bloco aqui. Qual que é essa parede? Essa parede? Calma aí. Deixa eu te dar aqui. Essa parede é essa daqui, ó. Se você quiser também pegar um dos outros blocos que tinha no baú pra fazer outras paredes, tudo bem. Beleza. Beleza, isso aqui. O teto, mano. O bloco do teto, eu não lembro. Deve estar com você aí, mano. Depois você procura aí. Deve estar com você o bloco do teto. A gente podia deixar de pedra também, o teto, ou não. O que você acha? Sim, eu acho que o teto de pedra fica legal, meu. É, mano, essa gripe minha não passa, você acredita? É mesmo? É, velho. Eu fiquei gripado, mas já passou, já. Ô, me dá mais uns packs desses blocos aí, mano. Qual que você quer? Da parede? De todos, é. Enquanto isso, eu vou dar uma escavada aqui. Se você puder me ajudar aqui, ó. Escavar isso e isso aqui, ó. Já ajuda, tem que escavar esse teto aqui também. É, o teto acho que eu vou fazer essa pedra aí, velho. Pedregulho. Tá aqui, ó. Gostei, mano. Parede. Pedregulho, né? Acho que dá pra fazer. Deixa eu ver aqui, pedregulho. Boa. Tem que quebrar isso aqui, né? Aí, ó, pronto. Essa lâmpada. Te dei tudo aí. Boa. Tem que quebrar a lâmpada e colocar em outro lugar, senão não vai dar certo. Deixa eu quebrar e colocar aqui. Senão você não vai enxergar também nada. Beleza? Aí, boa. Bem melhor. Tá. Esse corredor não precisa ser muito grande, não. Tá bom assim, velho. Já tá bom ótimo. Assim ou tá muito grande? Tá grande. Já tá bom desse jeito aí. Tá perfeito. Pode ser até aqui, ó. Acho que até aqui fica bom. Assim. Deixa eu colocar mais blocos. Essa parede aqui ficou louca, mano. Esse negócio de... Sei lá, uma pedra meio que com musgo. É, sei lá, um detalhe bonito. Eu gostei, velho. Foi bem bacana, também gostei. Tá, eu tô com essa micareta zica que ela cava. Uou, velocidade máxima, velho. A milhares. Beleza, aqui cava, então. Cava. E o bom é que dá pra ir já recolocando como um bloco de pedregulho, velho. Gostei disso. Sim. Boa. Já tô abrindo o buraco da cozinha aqui. Beleza. Cozinha não precisa ser tão grande, mais ou menos do tamanho disso aqui, ó. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Uns 11 por 11. Sei lá, meio quadradão vai ser. Essas casas vai ser meio quadradona mesmo. Normal. Beleza, deixa eu pegar esse do chão. Eu tenho que tacar fora. Vai ser 10 por 10 pra ficar quadrado. Pode ser. Tá, deixa eu colocar aqui também. Eu preciso me desfazer de uns blocos, mano. Que eu peguei aqui. Uns minérios. É, o baú, mano. Putz, o baú tá lá em cima. Eu vou dar uma subidinha lá rapidão. Beleza. Rapidola. Enquanto isso. Ai, só pra quebrar, né, o baú, porque ninguém pode saber, né, meu, que a gente tá aqui. Segredo, meu. Ai, vai ser difícil, meu. Nossa, sobe. Ai. Caraca, mano, é difícil. Vou ter que botar uma escada ali e deixar camuflada pra subir. Boa. Aqui assim. Aí. Ai, caramba. Fiz coisa errada. Caraca, aí. Eu acho que 10 por 10 fica grande, hein, Henrique. Demais. Fica grande? Vem ver. A gente já tinha acabado o baú, velho. Ai, meu Deus. Tô descendo. Boa. Ai, eu tô perdido aqui. Aí, boa. Tô conseguindo sair. Deixa eu ver. Olha isso. Realmente. Dá pra gente fazer uma paredinha aqui, velho. Fazer o quarto. E dentro do quarto você faz uma portinha aqui, ó, pra ir no banheiro. Banheiro. Beleza. É só cavar mais um bloco pro lado aqui, ó. Aqui, ó. Isso aí pra gente colocar umas paredes. Beleza. Vou fazer aqui. Boa. E tem que cavar pra cima também pra... Como é que fala? Pra tirar o teto, né? Teto e o chão. Tá, enquanto isso eu já vou começar colocando as coisas da casa aqui, velho. Eu achei que ia ficar ruim o negócio que eu fiz aqui, mas até que ficou legal, velho. Tô bacana. Arrumando aqui. Ficou bacaninha. Aí, que bacaninha que ficou. Da hora. Das horas, bicho. Ficou das horas. Aí é só colocar uns blocos de... Aqui do lado, ó. Deixa eu ver se fica certo agora. Boa!
Ah, o teto de pedregulho, né? Beleza, deixa eu... Deixa eu colocar aqui. Eu acho que dá pra deixar mais bonita ainda, velho. Deixa eu ver... É, sim, ficou mais da hora, parece. Essa porta lisa. É, ficou bom. Ficou bom pra caramba aqui, velho. Velho, essa casa tá ficando incrível, velho. Tá ficando muito louca. Muito da hora, eu tô gostando dela pra caramba. Também. Mano, tá... Tá muito rústica, que fala? É, embaixo de um poço, né? Mano, tá da hora, velho. Tô curtindo fazer essa casa pra caramba. É, eu vou colocar os sofazinhos aqui pra ficar show, né? Pra ficar showzinho. Vem ver, vem ver. Já separei tudo aqui, ó. Dá uma olhada. Sério? Sério, vem ver. Tá, deixa eu colocar esses negócios aqui. Aqui ficou meio ruim. Calma aí. Deixa eu ver. Hã? Cozinha, quarto e banheiro, ó. Ficou bom, acho. Muito bom. Perfeito, velho. Perfeito, juro, perfeito mesmo. Tá, eu vou colocar o bagulho aqui. Deixa eu ver. Aqui, acho que aqui tá bom. E aqui também. Vai ser tipo uma salinha de entrada, tá ligado? Sim. Vai ficar das horas, bicho. Vai ficar das horas. Tá, vou colocar. Essa mesa ficou ruim aqui. Não ficou bom, não. Acho que eu vou colocar essa mesa aqui, ó. Também ficou ruim no caminho. Nossa, mano, meu nariz deu uma entupida aqui, velho. Acho que eu vou ter que buscar remédio, viu? Sem zoeira. Ih, rapaz. Uou, que isso? Três fogão? Ostentação, não? Caraca, bicho. Vou botar um. Nossa senhora. Eu tô pensando aqui onde coloco essa mesa, velho. Depois eu vejo, acho. Vou deixar por aqui mesmo. Enquanto isso. Tá, eu vou mobiliar então o quarto agora. Deixei lá. Beleza. Essa lâmpada aqui tá batendo na nossa cabeça quase. É, tem que colocar nas paredes. Se pá. Tá, deixa eu colocar uma lâmpada aqui, beleza? Tá, tô com as camas, uma cama aqui, uma cama ali. É, tá, um relógio, esse relógio aqui, velho. Eu já sei onde dá pra pôr. Deixa eu ver, não, não vai dar. Putz, grila. Tem que colocar na cozinha, será que fica feio? O que que vai colocar na cozinha? Mano, dá pra fazer um negócio aqui, velho. Tô com uma ideia. Tô com uma ideia boa. Calma aí, deixa eu ver. Vou botar aqui o... Ah, tive uma ideia. Qual ideia que você teve? O que fazer com esse espaço, ó? Qual espaço? Deixa eu ver. Ficou zica, ó. Ó, ficou bacana, meu. Eu ia colocar a máquina de lavar. É? É, mas tá bom a sala ali. Dá pra... Cabe aí também. É só abrir mais um espaço pra fazer uma área de... área de máquina serviço. De lavar. Mano, essa área aqui, velho, da entrada, é tipo um hall, tá ligado? Sim. É tipo um hall. Eu vou colocar um sofá aqui, ó. Põe mais outro sofá desse ali na frente da TV. Beleza. É tipo só um hall de entrada. Não pode ficar fazendo muita frescura também aqui. Se não, né, bicho? Aí complica. Colocar onde? Ah, em cima da frente da TV, né? Que você quer? É. Acho que dá pra colocar várias coisas aqui. Dá pra cavar mais aí, mano. Dá pra cavar mais aqui. É, dá pra cavar. Fazer o quê pra cá? Pra fazer a área de lavanderia. Ai! Ai, caramba, minha cabeça. Sorry. A área de lavanderia aí. Dá pra fazer. Vou colocar isso aqui. Deixa eu ver. É, a gente vai precisar de duas mesas de computador dessa vez. Eu acho que bem pequena a área fica bom. É, tem que ser bem pequena. Tem muita coisa pra colocar. Realmente, sim. Tá, é... Nossa, tá da hora aqui, velho. Depois você vai me dar uma olhada. Vou dar uma olhada. Isso, eu não vou conseguir colocar essa, esse negócio aqui. Vou ter que fazer mais outro esquema. Deixa eu ver aqui. Ai, meu Deus. Tá difícil colocar essa, encaixar essa mesa. Acho que aqui vai. Não. Tá. Eu vou ter que fazer outra coisa, então. Calma aí, vou ter que inverter. Inverte. Vou deixar a cadeira por aqui do lado da sua cama. Qualquer coisa, se você quiser usar os negócios aqui, você vai ter que tirar. Vou colocar o quê? Aqui, isso. E o que mais? Isso, boa. O relógio grande... Onde que posso colocar? Isso aqui onde vou que eu posso pôr. Colocar? Relógio grande. Eu acho que vou ficar só com o despertador dessa vez. Esse relógio grande aqui não combinou dessa vez, não. Tá, deixa eu ver. Onde que eu posso colocar esse relógio, velho? Eu acho que eu vou colocar umas paredes de bloco mesmo. Assim, ó. É, ficou bom, ficou bom. Vou fazer o banheirão aqui enquanto isso. E assim, ó, pode pá. Pode fazer. Aê, nossa, tá ficando zica, mano. São da hora. Ô, tive uma ideia, aí ó. Sabe quando você tá travado de ideia? Sim. Aí começa a vir as ideias? Então, sim, bem. Tá chegando a ideia, zica, calma aí. Ai meu Deus, só que tá difícil de fazer. Tá difícil de colocar, aê, calma. Tô quase conseguindo, ai meu Deus. Boa, tô conseguindo, bicho. Uou, boa, muito bom. Consegui fazer um esquema doido ali, velho. Só não gostei, acho que muito da cor.
Vou refazer. Eu sou perfeccionista, tá ligado? Sim. Você também é? Só um pouquinho. Só um pouquinho? É difícil ser perfeccionista, que aí você acaba, tipo, fazendo muito detalhe, não sei o quê. Quando você vê, você passou uma hora já. Nossa, ficou bom desse jeito. Valeu a pena. Valeu muito a pena, velho, de verdade. Beleza, colocar aqui. Ih, tava com o armário aqui, mano. Cara, rapaz, o banheiro não ficou muito espaçoso, não, hein? Não ficou? Muito espaçoso. Acaba um pouquinho mais. Caraca, eu achei uns bagulho bom aqui, mano, pra colocar no hall de entrada. Olha, ficou bonito, velho. Gostei, gostei. Da hora. Juro. Caramba, acho que dá até pra fazer um esquema diferente aqui, ó. Uou, boa. Pode cavar um pouquinho mais lá. Então, se você. Eu achei, acho que deu, meu. Vê lá. Deu? Deixa eu ver. Acho que deu. Boa, boa. Nossa, mano. Ficou bem melhor assim. Tá. O sofá não tá ocupando tanto espaço, não. Tá, boa, beleza. Aê. Ah, oh, nossa, ficou perfeito, velho, Raul. Ficou perfeito. Ficou bom? Ficou, ficou. Acho que dá pra até colocar esse relógio aqui, Spa. Não, nossa, tá. Bom. Só porque eu queria. Aê, dá pra pôr aqui, ó. Ah, vai tirando. Vai tirando. Vai tirando nós mesmo, bicho. Tá, deixa eu pegar essas cadeirinhas aqui. A gente poderia arrumar um espaço, velho. Deixa eu ver. Pra uma mesa, né? Sim, é bom. Deixa eu pensar. Acho que não vai dar, não. Não vai dar, velho. Não vai ter espaço pra mesa. Não vai ter? Ih, rapaz. Deixa eu pensar. Só se a gente colocar aqui, ó. Uma mesinha. É, dá pra ficar assim. É. Tem ela aí? Agora acho que vai dar. Aí. Boa, ficou bom. Bom. Ou não, né? Ou deixa assim, uma quadradinha, ó. Acho. Calma aí, ó. Vai ficar melhor. Se liga. É, agora sim ficou bom. Vai tirando. Vai agora tirando que essa casa não vai ficar da hora, você acha? Você acha? Eu falei, mano, que essa casa vai ficar louca, mano. Louca. Louca mesmo. Vai ficar mais louca que nós. Difícil. Eita, pega, é verdade, realmente. Você é doido. É, pra ficar mais louco que a gente não tem como. Tá, deixa eu colocar essas cadeiras aqui, né? Porque tem que ter cadeira, velho. Não tem jeito. E agora, a portinha. Do quê? Do quarto. Do quê? Do quê? Como é que vai ser a porta dessa vez? Imagina. Imagina como é que vai ser. Igual na parede. Calma aí. Cadê o martelo aqui? Vamos foda. Ó. Ficou bugado de fora. Ficou bugado de fora, vai ter que fazer de dentro. Calma aí. Daqui desse lado. Aqui assim, ó. Coloca aqui. Boa. Pega o martelo. Clica. Camuflada também. Camuflado. Pronto. Por quê? Não quero que ninguém que descubra que a gente mora aqui, que nos acorde. Nossa, é verdade, meu. Ficar dormindo é bom. Realmente, tá ligado? Se por um acaso, tipo, meu pai e minha mãe vier aqui. Porque você sabe, né, mano? Eles enchem o saco, papai e mamãe sempre enchem o saco, não tem como. Porque eles gostam de saber onde a gente tá, o que a gente tá fazendo. Então, ó, presta atenção. Olha aqui. Deixa eu ver, por fora. Se a gente estiver fazendo totô, não vai dar pra saber que tem banheiro aqui também. Oh, vai é tudo ser segredo, tudo camuflado. Mano. Tudo camuflado. Segredo. E agora que tá a melhor parte. Por que que esse lugar aqui não vai ter quase nada? Por que que você acha? Porque o pessoal vai achar que só tem esse hall aí, né? É, tá, moleque. Tudo, meu. O melhor fica pro fim. O melhor fica pro final, então, velho. Assim. Realmente, essa casa é a camuflada da vez, velho. É a mais camuflada possível. Grila, mais camuflada possível. Vou chegar aqui e vou falar, meu, que é isso essa casa aqui? Esse sofá aqui ficou ruim aqui, velho. É, ficou... os dois lados tá meio difícil de passar, né, meu? É, aí que tá. Se eu deixar uma aqui, ó. Mano, disfarça ainda mais. Velho, dá pra deixar o sofá na frente, velho. Aí quando quiser entrar vai ter que tirar o sofá. Sim, óbvio, a gente arrasta. Sim. O sofá. Não tem problema. Perfeito, meu. Deixa o sofá guardado. Velho, ficou perfeita. Essa casa camuflada é a melhor. Ficou animal, ficou animal, velho. De verdade, ficou, velho, animal mesmo. Olha isso. Mano, casinha monstra demais. Casinha monstra, vou colocar aqui só uma luz aqui pra ficar melhor. Beleza. Nossa, esse quarto ficou show. Mano, esse banheiro ficou show. Ficou tudo show. Ficou perfeito essa casa aqui. Não tem como. Ai, ficou, meu Deus. Mesmo. Olha onde eu coloquei a luz. Tá. É, deixa eu te falar uma coisa. É uma coisa importante. Quê? Aquela lavanderia.
Esqueci da porta do banheiro, bicho. Ah, eu tava tentando fechar aqui a parede, mano. Não, não conseguia. Eu percebi, velho. Você foi trollado. Trollado sem querer. Deixa eu mudar vai isso aqui. Vai ficar errado, vai ficar errado. Assim, ó. Não, não, vai ser assim essa. Ah, essa. Porque é dentro do quarto, né? Aí não precisa. Ah, é verdade. Tá, presta atenção, vem cá. Você sabe agora que a gente vai ter que ir embora por quê, né? Por quê? Meu nariz tá escorrendo. Vamos lá pra casa. Que nojo, eu preciso logo botar aquele negócio lá, rinossoro, né? Aquele negócio que minha mãe falou que era pra eu andar com ele e eu não ando. Bora, bora, sobe aí, vamos lá.